Fala, rapaziada, Sérgio Malibu voltando aqui para falar do livro que vai sair aí a meu respeito, aí da minha história. E eu tenho alguns depoimentos, né, que eu vou botando um de cada vez, de alguns amigos, da família, pessoas relacionadas ao jiu-jitsu. Então, antes de virar livro, eu vou botando alguns áudios aí de algumas personalidades que fizeram parte da minha vida aí. E essa fera que eu vou botar aí foi meu primeiro professor. Eu não falo muito do nome dele porque eu treinei com ele apenas um ano. Depois eu fui pro Rolls, né? E depois que o Rolls faleceu, eu fui pro Rickson. Mas antes fui aluno do Crowley Grace. Olha o depoimento que essa fera fez pra mim, coisa bonita. Muito obrigado, Crowley. Tamo junto, doce. Grande Mali Bronson, essa figura ímpar do Rio de Janeiro, cara que realmente você está inserido na história do jiu-jitsu, entendeu? Como essa figura folclórica do Arpoador, Ipanema, Copacabana, no mundo do jiu-jitsu. Pô, cara, eu fico feliz aí de você estar se dedicando novamente aí ao jiu-jitsu e ter incorporado isso aí. Sabe que isso é a nossa filosofia e você tem uma qualidade que eu considero ímpar e muito, que eu sempre vi em você. Você é um cara alegre, brincalhão, inteligente, espirituoso. Mantenha esse estado, você é muito comunicativo. Onde você está, você traz alegria, as pessoas estão rindo. Isso é importantíssimo, isso faz parte do jiu-jitsu. Você usou uma coisa muito importante que as pessoas esquecem às vezes. As pessoas se concentram só usar o jiu-jitsu na luta ali. O jiu-jitsu é a arte de ceder para vencer. E você tem isso naturalmente. Você, a pessoa às vezes vem, você nunca foi um cara agressivo. Você sempre levou pelo lado da inteligência, pelo lado... Esse carisma que você tem é muito importante. Continue sendo essa pessoa que você é, passando isso para os seus alunos, para os seus amigos, entendeu? Porque você é um cara que a gente sente a tua falta, entendeu? Estou dizendo isso de coração, sou teu amigo. E, pô, quando você está junto, você muda o ambiente. Isso é uma qualidade sua, que você deve manter ela e deve passar isso para os outros. Tá bom, campeão? Tamo junto aí, tô com saudade tua. E quando você quiser, vê se aparece aí. Sei que agora você está um cara muito importante, né? Tá com cheio de... Toda hora, dando seminário para cá, seminário para lá. Mas, pô, não esquece dos velhos amigos, não esquece que eu fui teu primeiro professor, hein? Senão, ó, pau vai comer contigo quando eu te ver. Um abraço.